Sabendo que tu tá trampando aí de noite, estamos aqui no jogo te representando. Dizer que tu tá devendo 3 latão pra Glorinha e que lá o Grêmio não existe, nunca foi visto. E dizer que o meu carro já apareceu no 1909, agora é minha vez. Valeu, meu. Abração. E hoje a gente não pagou pedágio, vai te fuder, filho da puta. Glorinha é Inter, porra. O Vieirão é Inter. Vai tomar nesse teu cu, ô Paulo. Ô, meu, quantos pedágios vocês pagaram pra vir? O carinho da torcida.